Estamos aqui na Ípica para a grande final. Ípica e Guarani, um time de segunda divisão. Não podemos perder hoje. Vamos ver os jogadores. Abraão, como você se sente jogando hoje, sabendo que seu pai já quis se matar, em nome de Deus? Eu me sinto bem, amigo. Melhor assim. Mas seu pai vai te matar mais? Não, tá tudo certo. Então, boa partida pra você. Obrigado. Somos eu, Fred, o meu campista do clube, um craque, nego raçudo. Como seria a partida de hoje? A gente vai ganhar hoje, sem medo, e partir pra cima deles. Seu pai tá financiando o que hoje aqui? Hoje é só pipoca aqui no jogo. Muito obrigado. Obrigado. Ainda Alexandre, ele vai falar o que ele segue do pai dele. Não é verdade que futebol e boate sem violência não existe? Verdade. Você tá brigando muito com futebol na boate? Vai na boate, mano. E hoje? Nossa, futebol, vai duas só. Aí. Então bota só, Jesus. Obrigado. Quanto você acha que ganhar na partida de hoje? Ah, uns mil. Meu velho, você vai confiscar a bola ou não? Lógico, não. Você tá banho de chuveiro ou de cachoeira? Vai ser. Chuveiro, com certeza. Bom, jogo. Tô aqui com o Robertinho, que aprendeu tudo com o pai dele. Como vai ser hoje a partida? Essa partida muito disputada. O time deles bem forte, até fisicamente. Mas estamos aqui trabalhando a semana inteira pra isso e eu acho que vai ter tudo certo. Bom, hoje na final, Roberto? No mínimo três. Obrigado. Tu. É que o seu pai mexe com móveis, então você gosta de ficar sempre sentado no banco? Hã? Não. Então na poltrona que você fica? Vai na cabeça. Ou deitado na cama? Hoje vai jogar bem? Boa sorte, então. Do meu filho, Domingos, lá que ele falou que meu filho é Domingos. Ele é assim, calma, calma. Fala, vamos. Hã? Olha o gol. Já perdeu. Não tem mais. Vamos entrevistar aqui a mãe do zagueiro Domingos. O que ela tem a falar da partida aí? Olha, muito boa. Eu não tenho o que reclamar das coisas assim, só das pessoas por falta de educação, mas tá bem, o jogo é eles que estão ali se divertindo, meu filho parece que o Domingos mesmo, ele joga, ele é guerreiro igual a mãe dele, uhul! Como você se sente sendo o xodó da torcida? Ah, é uma grande alegria pra mim, e agora a gente trabalhar essa semana e é tentar a vitória pra agradecer essa torcida linda que tá aí. Você vai entrar hoje fazer gol? Esperamos, né? Estamos à disposição do técnico para ajudar a equipe. Manda a torcedora de laranja lá que ela quer te beijar. Estamos aqui com o Café Mota, chefe da torcida desuniformizada da Ípica. O que tem hoje para oferecer, Mota? É gol, 2-0, um de Roberto Caixão e de Xande. E depois do jogo, onde você vai comemorar? Ah, churrasquinho na sua casa, né? Você trouxe remédio já pra você tomar? Garoto? Trouxe nada, trouxe mulher. Mulher é meu remédio. Apresenta a mãe aqui, tá? Quem é esse remédio? Abre a farmácia pra gente, tá? Aqui, ó, a farmácia aqui, mulher. Ô, Manu. Dá um tchau aqui, ó. Eles tomam esse remédio. Ai, não. Você conhece o Mota? Conheço. Você gosta disso ou tem vergonha? Tenho vergonha. Ô, louco! Tá aí a voz do povo, diz tudo. Obrigado. Oi. A garuma de dois não dá. Tá de espingar isso. Boa, gripe! Toca na esquerda. Não, Roberto, não inventa coisa, filho. Que é isso? Caralho, boa, Roberto! Vamos, time! Na área! Tá brabo! Vai, Arthur! Valeu! Vai, Roberto! Ele foi no cara e não foi na bola. Bora, Robertinho! Plástico! Puta que eu pariu! Valeu, Roberto! Puxou o papai! Obrigado! Vamos lá! Na área, entrou na área. O Fred mandou que todo mundo entrar na área, velho. Nossa, que é isso? Bandeirante! Você tirou? Linda bola! Bora, tu! Agora é rede! É o gol! Come grama, buvo! Aí, ó. Oi? Nossa! A bola, o que aconteceu? Quer dizer, não cheguei, né? Ah, tudo bem, desculpa aí, treinador.
Vai. Bater 5. Você ajuda a partida? Dá pra ganhar ou tá bom, empate? Dá pra ganhar. Vai marcar ou não vai? Vai. Isso aí. Frente! Muito bom, muito bom. Olha só, pegar todos, hein, Benete? Você achou que o gol foi justo, Benete? Qual? O gol que você tomou? Não. Você acha que não? Você vai pegar, meu garoto. Eu confio no seu. Vai defender quanto pra gente? Os três tá bom. Você tá preparado pra defender? Com certeza. Boa sorte, então, hein? Uma entrevista aqui, por favor. Você achou justo, empate? O que vocês acharam? Ah, eu não achei justo, não. Eu achei que o nosso time jogou muito mais no segundo tempo. Jogou melhor? E não reverteu em gols? Não. E agora, pro pênalti? O que você espera? O Henricão vai pegar todos aí, a gente vai ser campeão. Você vai bater uma? Só pena. Eu não, saí não. Se eu bater, bate lá atrás também. Obrigado, meu. Valeu. Meneghetti foi foda, hein? Você achou o jogo? Como é que você viu a partida? A partida foi boa, disputada. Quem jogou bem? Quem jogou bem? Aí porque jogou melhor. Tranquilo, arbitragem hoje? Tranquilo, sossegado. Não teve pressão na torcida? Nenhuma. Essa barba é ridícula, senhor. Vou tirar hoje à noite. Vai bem, então. Boa sorte. Vai, Batuna! Vai, Batuna! Só não vai saber que é verde de alface! Seu mão de alface! Vai, você treinou, fez o gol da partida. Foi, jogou muito. Você achou, velho, que o goleiro foi muito bom essa bola? Sei, né? Só erra quem bate. Isso aí, garoto. É uma resposta, cara. A torcida. Eu queria falar pro público que acompanha você em todos os jogos. Ah, queria agradecer a todo mundo, a torcida, e agora é treinar pro próximo campeonato, consigo o título pra torcida. Vou ver se é artilheiro no próximo jogo? Vou tentar, né? Tô me esforçando pra recuperar. E estou à disposição do técnico. Falaram que você ia jogar no Concórdia, Chico Militar. Mentira ou você não? Mentira, eu amo esse clube e continuo aqui a próxima temporada. Parabéns, então. Tô aqui com o maior comedor de Campinas, Mota. Então, o rei da Globo. É o seguinte, velho. Hoje não foi o nosso dia. Mas hoje eu vou transar ele, pra comemorar. Eu vou transar pra esquecer tudo nessa vida. Ah, Mota! Eu sou o maior transador de Campinas e região. Olha, ó. Já comi, já comi. Vem aqui me comer, quando parar. Já tem o cara. Pessoal do Guarani! No próximo jogo vou cortar a cabeça do pau do Sérgio! Galinha desgraçada! Morre! Tchau!